100 e 200, pra quem não me conhece, eu sou o Matheus. Hoje é um dia especial, estamos aqui na corrida da Full Power, meia milha, 804 metros, pra quem não sabe. Então aqui a gente vai fazer um dia de drag race, né? Eu já puxei com alguns carros, mas hoje, apenas pro vídeo de hoje, vamos aproveitar a oportunidade que a gente tá com o carro do Ronitro ali, que é a RS6 nova, já preparada, e vamos fazer a puxada dela versus a TT-RS. Então tá aqui minha TTRS no eventinho bombando. Intakezão integrated, inlet da CTS de 4 polegadas, que é essa peça aqui, que liga lá no turbo direto, e dá um pipe de 4 polegadas. Aí agora já estou com as rodas OZ. Já tem um vlog lá no canal falando dos pesos das rodas, pneu P0, troféu R. Conferem lá, para falar com o Theo, já deixar na edição. E logo ali a RS6 do Ronitrão. E tamo aqui com meu parceiro. Names, please. Léo, aí é tanta gente que tá pipando, nós esquece. O Léo tá manobrando aqui o carro. Ele, vocês estão acertando o carro do Ronitrão lá, né? Vamos virar aqui pra nada. O carro tá, atualmente se encontra aí com o remap estágio 2 Plus. Então uma pimentinha a mais. Então a gente tá trabalhando com intake, dá um pipe, remap. Certo. Então vamos lá, de preparação fez no, na RS6 ela vai ter. É um remap. Dá feito por vocês a pit stop, o Ramani, né? Isso. Estágio 2. Dá um pipe. Certo? Intake. O intakezão que eu tô vendo ali, Power Division. Não conhecia essa marca, viu? É novidade pra mim. Sim, é. É só preço de geração de modelo, sim, de áudio, é, V8. Tá sendo como. É uma das referências atuais. Legal. Intake pra esses motores V8. É os bravos pra esses carros aí. Bravo. Legal. E tem alguma parte de alimentação? Olha o tio Alex dando trabalho pra nós aí. Pra quem não sabe, esse aqui é do Alex Automotive, galera. Vamos lá, voltando o foco aqui, a nossa realidade. Que ali não dá pra nós, né, cara? É, a parte de alimentação, tem bomba, WMI, bicos trocados, algumas coisas? É, por enquanto não, porque certo. A gente otimizou a parte tracional do carro. Então a gente vem aqui pra parte de rodas. Legal, então olha, eles fizeram... tem um set dianteiro e um set traseiro. Galera, então dá uma analisada nessas upgrades de roda HRE, ó. Medida 285-30-21 na dianteira. 285 é larga, hein, meu amigo? Credo, ai. E uma coisa que me impressiona muito, eu quero mostrar mais detalhes dessa parte da RS6, é a pinça de freio. O tamanho do freio desse carro é o maior freio que eu acho que eu já vi de carro do mundo. Acho que nem do Bugatti é desse tamanho. Você bota aqui começo da minha mão, ó, dá mais da metade, ó, sobrando, aberta. Olha os discão. Esse freio acho que é a tração desse carro, velho. É bizarro. Me tira uma dúvida, é 10 pistões essa pinça aqui, né? Isso, você falou? Isso. É uma pinça de 10 pistões, cerâmica. E sobre essas rodas, vocês chegaram a pesar, sabe, os pesos dela por ser 21? Olha, a gente teve uma redução de roda, de peso de roda, na dianteira, mas o maior diferencial foi na traseira. Vamos mostrar pro pessoal na traseira? Mas você lembra os pesos dessas aqui ou não? Aqui, se eu não me engano, teve uma redução de mais ou menos 2 quilos, 4 quilos por roda. Nas rodas da dianteira. Tirou 4 quilos para as originais. É uma redução absurda. A minha deu a diferença de 2.7. Sim, já aqui já deu uma diferença. É roda muito leve. Agora, aqui a cereja do bolo, meus amigos. Roda Belac. É Belac? Fala ou traduz outro nome? Eu conheço como Belac mesmo. É, então. Mas não talvez em inglês tenha um outro pronome. Belac? É. Belacue? Então aqui é um set de roda que ela é billet, então ela é formada por 3 peças. É, e todas as peças elas são aqui, elas são aqui, legal. Vamos lá, explica um pouquinho pra galera que não manja, o que seria um billet aí para os billets? Um billet é uma roda que ela é feita em cima de uma peça inteira de alumínio. Então não é uma peça fundida, é um bloco de alumínio. É que montada. Um torno que vai fazendo toda ela. Ou seja, é uma obra de arte, né, é meu uma, amigo? É uma obra de arte. Vocês veem aqui e todo você, o trabalho de torno, e ó. Você percebe aqui, ó. Exato, olha o trabalho de torno aqui, ó. Nas bordas, os parafusos. Dá uma analisada nessa. Isso aqui dá pra fazer uma mesa. Sobrou duas rodas lá na frente pra nós fazer botar uma mesa de vidro ali. Freão de cerâmica atrás também, ó. Cara, fantástico esse carro, tá? E tá com os pneus MT, né? Mickey Thompson. Mickey Thompson, isso aqui é o aí, ó. Street. Mickey Thompson, modelo Street. É porque ele já tem os... Ele já tem algumas, os sucos, né? Alguns sucos a mais aí. Mas não recomendo usar muito na chuva, não. Exatamente. Não adianta, né, cara? Pneuzão pra chiclete. Olha aqui como é que ele é mole, cara. Fantástico. É Mickey Thompson.
Esses pneus é treta. Vamos lá. RS6 tá com escape. Downpipe e midpipe. Downpipe e midpipe. RS6 mais famosa já é uma 2021, né? Já. Uma pergunta importante, cara, que a gente não falou. Potência, vocês passaram no dinamômetro ela? Sim. A gente passou no dino, carro. A gente tá com uma potência aí média entre 780 e 800 cavalos. Roda. Roda. 780, 800 roda, cara. É muita potência pelo motor. É um V8 biturbo, pra quem não sabe. Porém, o carro é pesado. Eu já peço pro Theo, o editor, colocar no cantinho da tela o peso do carro, as especificações técnicas dele original, né? Pra gente ter um comparativo. O que mata no carro aqui é a dieta, né? Que precisava. É carro pesado, né? Não é o propósito, acho que, do carro fazer sempre temporal. Mas esse já tá fazendo pelo peso, né, cara? Aqui, pra fazer um temporal, você tem que adicionar cada vez mais potência. Exatamente, galera. Olha isso, que carro louco. Nardo Grey. Interiorzão já das novas. Dá uma geral aqui. Posso filmar o motor aqui? Legal. Aí o interiorzão. Power Division. Deve ter uns scoops de ar aqui, né? Intercooler tem também ou não? Intercooler ainda não. Ainda. Aí já vem. Olha o tamanho do downpipe ali. 4, né? 4 polegadas o downpipe. Pode afastar a TTzinha, agora a gente vai fazer a passada lá, galera. Então estamos na fila, tem que puxar um pouquinho pra frente. A gente vai puxar isso aqui. Puxa ela lá, eu já vou filmando ela desfilando com as rodinhas. Rodinhas, olha eu. Louco, hein, Theo? Big Faz uns breaks. Takes do carro. Sejam muito bem-vindos à Base Aérea de Santos. Pedimos, por favor, que sejam respeitados os limites de velocidade dentro da base. Pedimos que usem máscara. Amigos, Race Channel. Pra quem não sabe, vai ter 31 de julho e 1 de agosto, corrida de meia milha do Race 100-200 lá em São Joaquim da Barra, então não percam, já faço sua inscrição que está acabando. TTRS aqui do Ronito já está inscrita. Outra coisa que eu também não falei, as horas que eu comprei da TTRS minha foi do próprio Ronito. Então tá aí, vou dar uma geral aqui no interior pra vocês verem o novo interior. Posso abrir aqui? Posso mostrar? O novo interior das RS6 já 2021. E olha o carro, acabamento de Audi, cara, como que é fera. Alcântara, carbono. Cara, fala sério. Costura aqui, couro. A cereja do bolo aqui, ó, os bancão. Carro inteiro montado, hein, galera. Vai fazer a passada. Nossa, que carro lindo, cara. Olha isso, volante já em Alcântara. Já o desenho novo dos volantes da Audi. O principal é esse painel aqui. É tudo tela, vou ligar o primeiro start aqui, sem ligar ela. Cadê o Bravo? Ó. Ah, tem embreagem ainda. Nossa, que trem louco. E aí, ó, o Renanzinho. Esse aqui, galera, pra quem não sabe, é o famoso treteiro comigo das antigas. A rixa era grande, velho. Forjadão. Tomou pau, até hoje eu não falo com a minha cara. É nada, tô enchendo o saco do homem. Já teve treta, já briguei por causa de carro, mas hoje eu não ligo mais pra esses trem não, hein. Então dá uma olhada aqui, ó. Tudo digital, a parte de ar-condicionado, tudo as telona. Couro. Cara, que carro foda. Head-up display lá na frente. Então é isso, meus amigos. Vamos pro que interessa. Nós vamos fazer a passada aí. É, já vou medir o 100-200 desse carro, já aproveitar nessa passada. Mas ao mesmo tempo a gente vai fazer um drag race. Não sei se vamos conseguir fazer dois pegas, né? Vou tentar, não sei se ele vai puxar depois. Mas vamos aproveitar essa que a gente já tá junto e vamos fazer o drag race aí. Do TTRS Stage 2 versus RS6 2021 já Stage 2. Dois Audis 2021 já, galera. E ambos padoquinha aí. Um 800 roda, o outro com 500 roda. Diferença de peso. E bora pro que interessa, meus amigos. Race Channel. Então é isso aí, galera. Já estamos ali, ó. RS6 do Ronitrão. Já tô no meu carro aqui. Capô aberto porque eu deixo pra resfriar, né? Saiu o ar quente de dentro do motor do cofre.
Aqui tudo temperatura manda, galera. Fala, gordinho! Se você amarra naquele Corvette ali, você dá uma taca nele. Agora nós vamos fazer um pega, eu e o Ronitro. Aí sim, papai. Ah, gordinho! Por esse channel. Então é isso. Bora pro que interessa. Fernandão na pit stop sempre mandando bem, sempre com as naves lançamento, não adianta. Olha que imagem. Faz aí o Michael Jackson aí. Eu tô sem voz de tanto gritar vocês pra mandar vocês gravar, vocês é muito ruim de serviço. Tava cagando no mato, tava lá gravando, já gravei Murilão, gravei GTR, gravei Viper, gravei esse Murilão. E agora nós vai gravar a R6 braba. Você foi o cara que mais deu trabalho, velho. Eite! Olha os patrocinadores aí, agradecer também, ó, já vamos aproveitar, ó. Cybex, Vega Brasil aí, que importa Cybex, qualquer tipo de peça que vocês precisarem. A Avos foi a preparadora lá de Goiânia, o Andrezão, que acertou o meu carro, que o mapa é Perfortec. Não preciso nem falar se é bom o mapa, o que, que vocês estão achando. Tá fazendo um regaço aí no campeonato na galera. E tá fazendo uns tempos muito bons de 100 e 200. Gostei muito do resultado da Perfortec. Eu falando que deu um regaço aí, vou lá e tomo o pau do Ronitran. Quarto, põe pia aí nessa palavra. G8, nova patrocinadora do canal também, galera, ó. A G8 faz revisão de carro, remap, eles têm tudo pra vocês. Eles que fizeram meu downpipe de 4 polegadas. A Car Performance, eles têm aí, são representantes oficiais aí de freios Brembo, pastilha, tudo que vocês precisarem de disco. Mexem com remap também, reprogramação lá de São Paulo, Car Performance. G7, que é a Gravini, eles são revendedores de carros lá em Ribeirão Preto. O que vocês precisarem. Infinity Seguros. Nossa, só tá na manga, né? Aí, ó. Ô, louca, aqui atrás ela não tem grandona. Ah, tá em grandona, também esqueci da Brava. Pra quem não sabe, é a minha corretora de seguros, a Infinity Seguros. Precisou de seguro, cota lá. E não é só de carro, não. O que vocês precisarem? De casa, de empresa, seguro de vida, plano de saúde. É uma renovação da sua frota, do seu carro. Do seu... O que vocês precisarem, a gente faz. Race Channel. Tamo junto. Vamos continuar aí as imagens. Eu quero saber o que que tá acontecendo, Nicole. O que que você tá tão nervoso aí? O seu rapazinho que faz a regagem de pneu aí jogou na minha cara aquela água. Então tá, eu vou processar o Matheus e já tá gravado na minha live. Mas falaram que tinha arco lá dentro, achei que você gostava, aí. Por isso que é tio. Agora foi isso. Aí, galera, já estamos no onboard lá, o Ronitrão ali atrás. É, Matheus, gosto muito de você, pai. Vai dar uma azedada aí, Nicolinha. Vamos lá, Ronitro RS6 Stage 2. As rodonas brabas, mais leves. Intake, downpipe. Puta projeto, galera. Nossos tempos estão iguais aqui na corrida, na minha milha. Vai ser um pega legal, acho que de quem sair primeiro leva, na verdade, né? Vamos ver. Tô tenso, galera, tô tenso. Quero a torcida do Race 100-200 aí. Faz o favor, coloca a máscara pra nós. Vocês pulou muito mais. Essa não deu pra nós. Impressionante como que pulou a RS6 do Ronitro, cara. Pulou na frente, cara. Pulou muito chão, muito chão. A minha parece que veio, deu uma distracionada. Não sei se vocês perceberam. Ele perdeu, emendou pra segunda, eu não sei. Não, distracionou o carro, não tracionou nada. Você vê que a RS6 pulou na frente com força e, pelo que eu vi nos vídeos, deu uma estabilizada. Não abria, nem buscava, ficou naquilo, ó. Vamos ver os tempos aqui. D6 milha. 257, ó.
RS6. Será que ele vai passar mais uma? Aí a braba. Boa, Ronitrão. Véi, que é isso? Como é que pula, véi? Saiu bem? Você? Eu não consigo. Pô, você pulou na minha frente. Eu não vi. Parabéns, irmão. Legal. A bichona tá andando demais, o projeto tá nervoso, dá braba. Foi engraçado, tipo assim, eu distracionei bastante. Você vai dar pra ver no vídeo que ela deu uma escapada de traseira, eu nunca vi isso. Mas calibragem, sabe o que você tem que fazer? Quanto que tá em libragem? 34, velho. Então, aí o que acontece? Você vai perdendo, você ganhou na última, tá quente. Então assim, o que distraciona mais é a dianteira, porque a traseira baixa. Você acha que eu não vou perder, você acha que eu não perco velocidade final? De jeito nenhum. Pode Vamos murchar, tentar outra? Pode baixar pra 28 dianteira e 32 traseiro. Aí eu vejo se eu melhoro o meu tempo. Vai melhorar. Acha que não é bom deixar 34 atrás? Eu tenho o meu tempo agora, acabei de fazer a jogada agora disso. Tem que fazer. Por quê? Você viu que tá marcado minhas rodas? Aham. Uhum. Pega a tua, pinta com branco, eu tenho caneta pra isso. Pede pra alguém filmar em câmera lenta. Aí quando você, do seu lado, quando você sair, puta, a dianteira tá fazendo assim. Quanto mais você baixar, a dianteira rodou melhor, ela põe mais na traseira. Então você vai mais rápido. Vocês viram lá, Salsicha, como é que distracionou tudo e como é que pulou na frente ela? RS6, ó. RS6. Pulou. Você largou mal. Então, ó, vocês viram o 0 a 100 dele aqui, ó. 2.9. Muito rápido o 0 a 100, cara, nessa pista ainda. Olha um oitavo, 6.9, com um carro desse tamanho. Foi 6.4 hoje. Né? Já meteu um 6.4. Ó, vamos ver um quarto de milha. 10.7, irmão. É muito rápido pelo tamanho do carro, cara. 250, 6.3. E a meia milha, vamos ver a velocidade, ó. 254 na meia milha. A minha passou 257. O meu também passou aquela nossa primeira 257. Mas porra, top, velho. Mas olha essa largada, que cagada. Você viu? Não foi cagada? Aí, ó. Eu não entendi o que aconteceu. Meu irmão, esse carro que sai muito forte. Ô, 2.9 era 100. Tô impressionado, bonitão. Bom, então é isso aí, galera. No final. Acertei? Quanto que deu aí? Vamos ver. Nossa, 0-0, é o que eu precisava. 6-8. Mandamos um 6-8, um quarto 10-6 e na meia milha 2-5-3. É, ó, tempo baixa, o tempo baixa, velocidade abaixa. Exato. Também. Você viu? Que coisa, cara. Engraçado, né? Então é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado aí do Drag Race. A gente deu uma puxada só, era mais pra mostrar o carro do Ronitão. Quero agradecer você, meu player. Tamo lá. Valeu. No seu evento. É, ele vai estar na meia milha, Race 100-200. Tamo lá, com novidades. Novidades. Oxi. Tem o julho de agosto. Pode esperar, pode esperar. Fiquem aí com... Você chegou a gravar o... Você tem o Sol 100-200, a gente acabou de falar aí. Tá pensando em... Você vai fazer mais alguma passada ou não? Mais uma hoje. Bom, meus amigos, conseguimos a exceção aqui. Vai dar mais uma puxada entre aí o Ronitro RS6. E mais bengador. Ai, agora nós vai tomar agora, sabe o que você falou? Ai, não vai, eu voto pra você. Ai, cara, o Ronitrão ali se larga forte. Vamos lá, Drag Race com RS6 do Ronitrão, mais uma puxada, segundo round. Uma TTzinha Sonic. Depois você dá uma... Esse é um chorão do caralho. Tô olhando pra você. Louco, esse é um chorão. Depois você dá uma... Tchau, obrigado. Só porque o homem deixou cortar a fila lá, hein? Ah, não acredito! Nossa senhora, agora que ia dar um pega enroscado, o Ronito tirou o pé. Putz, cara. Tem um 0 a 100 aqui. Boa!
100, 200, 5, 9, 7. Tem 205,97, cara. Olha isso. Carro montado, ó. Última passada do dia. Meu Deus do céu. Tô feliz demais aí com os tempos, cara. Não sei quanto que eu passei na minha milha, tá? Ó, os 400 metros. 10,55, meu. 10,55 nos 400 metros. Um oitavo de milha, 6,8. 0 a 100, 3,1, cara. Nossa, foi as melhores... Dessa voltando foi a melhor passada. Agora eu não sei quanto que eu passei vindo, né? Se eu fizer um 10,5 aí nos 400 metros, acho que dá pra gente levar um troféu. Chega aí, vem cá, vagabundo. Vem cá, vagabundo. Ó, isso aqui é o brinde do que ele ganhou, acho que quarto lugar. Quinto lugar do ano passado, 2020. Ele não pegou o troféu. Olha o troféuzinho do Rei 100-200 pro senhor. Aí, galera, ó, olha lá, ó. Bonitrão, que tinha TTRS, agora tá com o RS6 que aceleramos hoje. Isso aí. Então tá aqui. Mas a cereja do bolo que você vai guardar, que você vai curtir pra caramba, é esse aqui, meu irmão, ó. Esse aqui você vai guardar de recordação, não tem jeito. Com certeza. Principalmente, ou você vai dar pro Valério. Nada, parceiro. Irmão, olha que top. Olha que lindo. Ó, vem cá, filma aqui os detalhes, ó. Mickey Thompson, o bug, os paraquedas, ó. E tudo que tinha lá, ó. 1000 HP e tal, torque, vocês passaram, nitro, Cyvex, injection, kit Irons e MS1000 Integrated. Muito obrigado. Tamo junto. Fez 100, 200 aí, vai. Vai, esse dinheiro, vamos bater uma fotinha nós aí, galera. Vamos bater? Boa. Valeu. Valeu, Litrão. É nóis. Esse ano, vamos lá.